Grandes impérios e civilizações. História visual do mundo. A história da África não nos é tão acessível como a da Europa ou da Ásia. Antes da chegada dos primeiros europeus no século XV, a parte da África que se encontra ao sul do deserto de Saara era quase completamente desconhecida fora do mundo islâmico. Durante vários séculos, os europeus pensaram, de um modo muito geral, que a África carecia de história. Se tivesse sido assim, quem seria o responsável pelas terracotas de Nok, realizadas na Nigéria há uns 2000 anos, e quem teria fundido estes magníficos bronzes de Aissi e Benin? A verdade é que a África produziu um bom número de estados, civilizações e impérios nos séculos que precederam a chegada dos europeus ao longo das planícies costeiras da África Oriental e da África Ocidental até o sul do Saara. No entanto, quase nenhum desenvolveu uma escritura própria, o que representa o principal problema para os historiadores. Hoje em dia, depois de ter deixado atrás séculos de domínio colonial, todas as nações da África são países jovens. Mas o homem, tal como nós o conhecemos, apareceu aqui pela primeira vez há 2 milhões de anos, no que é hoje a Tanzânia. Muito mais tarde, o Egito deu à luz uma das civilizações mais antigas e avançadas do mundo, o Nilo. O mesmo rio que viu nascer essa antiga civilização é hoje a seiva de um dos povos mais remotos da África, os Inques. Estas mulheres, Zinca, apanham peixes do mesmo modo em que devem tê-los feito os seus antepassados quando existia aquela civilização egípcia. Neste sentido, a África existe hoje numa curva do tempo que é, simultaneamente, fascinante e assombrosa, e até uma época muito recente continuava sendo um mistério. Para os europeus, era o continente tenebroso. As suas diferentes nações e tribos eram consideradas, no melhor dos casos, como meninos, e no pior, como selvagens, o que tranquilizou a consciência de sucessivas gerações de colonizadores e, com anterioridade, a dos comerciantes de escravos. Durante mais de 3 séculos, a Europa se entregou a este bárbaro mercado de carne humana. É verdade que os europeus não tinham sido os primeiros, mas introduziram novos e mais eficazes métodos empilhando os meninos africanos em barcos como este, onde eram encadeados juntos sem se poderem mover ou levantar durante a longa viagem para a América. Os portugueses chamaram estes barcos de tombadoiros. No século XVIII, transportavam-se mais de 60 mil escravos todos os anos, levando consigo as suas culturas e uma parte da sua história. Durante o século XX, e especialmente desde o fim do período colonial, se está redescobrindo a sua história e cultura, tanto por parte dos africanos como dos estrangeiros. A opinião vitoriana dominante sobre a África, ou seja, que era uma terra de selvagens exacerbados e de caos, parece retratar melhor agora os forjadores do Império Vitoriano do que os povos deste vasto continente. À medida que a África sai penosamente à superfície no século XX, ela vê como seus povos criaram culturas e civilizações. Conseguiram desenvolver um sistema de pensamento e buscaram a vida espiritual e interior, o que significou uma importante contribuição para a cultura contemporânea. Para compreender a sua história, devemos conhecer antes um pouco da sua geografia. Com uma superfície 3 vezes superior à dos Estados Unidos, a África alcança uma superfície de ao redor de 3 milhões de quilômetros quadrados.
A linha costeira raramente se rompe formando baías, portos ou mares internos. De todos os grandes rios, só o Nilo é facilmente navegável vindo do mar. Não há nenhum Mediterrâneo ou Báltico que facilite a penetração. Isto é devido ao fato de a maior parte do continente ser um vasto altiplano, interrompido por amplas bacias interiores que se estendem quase até a costa. Nos lugares onde o acesso é mais fácil, isto é, no deserto e nas selvas equatoriais, as temperaturas extremas do clima dificultam a vida dos seres humanos. A vegetação africana é tão variada quanto a sua topografia. Ao longo do Equador se estendem as selvas úmidas tropicais, depois vêm os bosques e as savanas. A seguir, os grandes pastos secos e, finalmente, os desertos. Ao sul, o Kalahari e ao norte, o Saara. Em termos de história, o deserto do Saara é o mais significativo de todos. Antes do ano 3000 a.C., uma grande parte da zona, a que agora chamamos de Saara, era verde e fértil. Os seus povoadores eram, antes de nada, caçadores e mais tarde pastores de gado. Se criaram sociedades e culturas que eram ao mesmo tempo estáveis e desenvolvidas. As desastrosas mudanças climáticas a partir do ano 3000 a.C. destruíram os férteis pastos à medida que o deserto do Saara ia se ampliando. Mas o Saara não era totalmente impenetrável. Uns quantos povos nômades permaneceram ao redor de uns oásis isolados, como os Tuvu, que agora enfrentam a extinção devido à dupla ameaça da seca e da guerra civil. Além disso, as caravanas de camelos atravessaram o deserto desde os tempos mais remotos, seguindo rotas desconhecidas e com objetivos comerciais. O historiador grego Heródoto, no ano 450 a.C., narrou a história de um destacamento militar que patrulhava a só 7 dias de marcha ao oeste do Nilo e que foi surpreendido e enterrado por uma tempestade de areia enquanto comiam ao meio-dia. Umas estranhas tempestades similares continuam sacudindo esta zona na atualidade, convertendo em trevas o sol do meio-dia. Como consequência da mudança climática, os povos que tinham se desenvolvido na Idade da Pedra se dispersaram. Alguns se dirigiram para o norte e para o oeste, contribuindo para o desenvolvimento da civilização egípcia. Em compensação, as sociedades que emigraram para o sul do Saara ficaram cada vez mais isoladas à medida que crescia o deserto e se converteram em parte da África Negra. Existe uma divisão menos óbvia na história africana entre as entidades políticas poderosas, isto é, os estados, os reinos e as nações, os povos nômades e rurais, muitos dos quais continuam hoje em dia com uma forma de vida que variou muito pouco desde os tempos dos seus antepassados. Povos antigos e seminômades, como os incas de Sudão, vêm agora ameaçada a sua sobrevivência pela África moderna que os rodeia. Enfrentados com essa ameaça, serve de muito pouco consolo saber que a sua forma de vida durou muito mais do que a esplêndida e espalhafatosa dos grandes reinos e impérios africanos, nenhum dos quais sobreviveu à chegada dos europeus. Desde o primeiro século da nossa era, duas das primeiras e mais importantes civilizações da África se desenvolveram ao nordeste do continente. O Egito com a sua capital Alexandria e a Etiópia com a sua capital Abdul. A Etiópia converteu-se ao cristianismo no século XIV e Abdul continuou sendo um grande centro cultural e comercial até o século IX da nossa era, quando foi derrotada pelos invasores muçulmanos.
Estas esteiras de até 30 metros de altura, esculpidas em lajes de rocha de uma única peça, é a única coisa que resta para recordar ao mundo a antigamente poderosa cidade de Abdu. A capital da Etiópia se deslocou para o sul, para as montanhas, até a cidade de Alibel. Lá, o seu rei ordenou que as igrejas fossem escavadas em rocha viva. Algumas destas ainda se utilizam na atualidade. A arqueologia demonstrou que na África Ocidental, nas savanas além do limite ao sul do Saara, se utilizava o ferro a partir do ano 400 a.C. Durante os mil anos seguintes, o seu uso se difundiu numa multidão de assentamentos diferentes. Como consequência da produção do ferro, o comércio na África Ocidental se desenvolveu enormemente, nascendo e decaindo numa sucessão de estados e centros urbanos: Irã, Mau, Songhai, Hausa, Canemborno. O comércio desta zona se expandiu extraordinariamente até depois do ano 1000 da nossa era, utilizando as rotas comerciais através do deserto do Saara. Uma das cidades mais importantes no extremo sul desta rota foi Tombuctu, no reino de Mali. Tombuctu era uma cidade universitária, além de ser um centro comercial. Tão importante era o ensino e as ideias que os seus comerciantes ganhavam mais dinheiro com o comércio de livros do que com qualquer outra coisa. Nos finais do primeiro milênio, o Islã tinha se apoderado do norte da África e dos estados limítrofes com o sul do Saara. Mali era simplesmente um estado que se tinha beneficiado dos seus vínculos com o Islã. Tinha se tornado muito próspero e em 1324 o seu sultão, Mansa Musa, partiu numa ostentosa peregrinação a Meca, repartindo ouro ao longo de sua viagem. Foi tão famoso que Mansa aparece neste mapa feito na Cristã Maiorca em 1375. Um pouco mais ao sul, surgiu no século XIV um dos reinos mais poderosos da África, Benin. Os bronzes realizados com esta cabeça da rainha-mãe do século XVI são extraordinários. Três séculos antes, um pouco mais ao norte, os escultores de Aissi tinham fundido esta cabeça de jovem. Ambas obras são notáveis testamentos dos artistas que as realizaram. Os habitantes de Benin, os Binis, não dispunham de linguagem escrita, mas podem encontrar-se umas descrições da sua avançada sociedade nos diários dos primeiros exploradores. Além disso, deixaram estas placas de bronze como vivo exemplo do seu estilo de vida. O seu rei Uova governava como um monarca absoluto, capaz de mobilizar 100 mil homens com um único dia de aviso. Foram enviados representantes à corte portuguesa, sendo os seus comerciantes astutos negociantes. Os portugueses ficaram absolutamente admirados do que viram, assim como os holandeses, que chegaram mais tarde. Para agradar estes primeiros visitantes europeus, os artistas de Benin realizaram obras de arte em marfim como este saleiro, talhado no final do século XV. Representa os marinheiros e comerciantes que esses artistas pretendiam atrair. Naquela época, estas lembranças se realizavam em grande número e custavam aproximadamente o mesmo que uma boa camisa. Os europeus que compraram estas primeiras lembranças facilitaram o caminho para o começo do comércio de escravos. Gradualmente, esta pressão comercial antinatural destruiu o quadro econômico e social de Benin. Os Uovas, ou reis, responderam à decadência do seu reino da única maneira que conheciam, isto é, realizando cada vez mais sacrifícios humanos. Quando as forças britânicas chegaram à cidade de Benin em 1897, encontraram-na deserta e coberta dos restos em descomposição de sacrifícios humanos. Benin, cidade de esplendor real e berço da arte mais nobre da África Negra, tinha passado à história. A
A história ainda guarda os segredos dos criadores destas cabeças misteriosas que remontam entre o ano 500 a.C. e o 200 da nossa era. Descobertas por uns arqueólogos há uns 40 anos, foram denominadas as Terracotas de Nok, pelo nome da aldeia da Nigéria, de onde foram desenterradas. Este carneiro é outro excelente exemplo dos trabalhos em bronze dos Bini. A arte tribal mais recente em barro, marfim, especialmente em madeira, também provém fundamentalmente da África Ocidental. Estes extraordinários exemplos podem encontrar-se em museus e galerias de arte. A África ainda produz arte tribal, fundamentalmente não para entreter ou satisfazer ou para ser admirada, mas para cumprir uns requisitos sociais concretos dentro da sociedade em que se produzem. Todas estas figuras possuem um propósito religioso ou mágico. Longe das comunidades mais assentadas da África Ocidental, os nômades do Oeste produzem uma arte portátil que não lhes pesa nas suas viagens. Os Maasai do Quênia são um dos povos que levam a sua arte sobre os seus corpos. A costa da África Oriental também albergou poderosas civilizações urbanas. Entre 500 e 1000 anos antes de Cristo, exportavam ouro, incenso, peles e marfim do interior africano para a Arábia e a Índia. Entre estas cidades foram notáveis a de Quiúba e Jeri. As suas embarcações partiam com os ventos monsônicos do Oceano Índico, seguindo o curso das estações, e regressavam com tapetes de Isfahan, Gujarat, as cerâmicas do Chile e da Pérsia, os cavalos da Arábia e os algodões da Índia. Em 1418 e em 1422, receberam a visita das poderosas tropas chinesas, cujos comandantes tinham curiosidade por comprovar os rumores da riqueza das cidades. Foram os mesmos relatos que um século mais tarde atraíram as caravelas portuguesas, cuja artilharia destruiu rapidamente para sempre estes perigosos rivais comerciais. Sobre as suas ruínas construíram fortalezas para assegurarem-se de que não se recuperariam. Estas imponentes muralhas é tudo o que resta de outra civilização africana desaparecida. E, no entanto, no século XIV, o grande Zimbábue devia ter sido um dos estados mais poderosos e impressionantes da África do Sul, cuja riqueza provinha do ouro e do marfim, assim como dos grandes depósitos de minerais das terras circundantes. Os homens que construíram o grande Zimbábue eram da estirpe dos Bantus. Os Bantus continuam sendo o grupo social mais dominante, mas não sempre foi assim. Há uns 1800 anos, começaram a deslocar-se da sua terra natal nos Camarões, para a bacia do Congo, até que dominaram a maior parte da África do Sul. Os povos que foram deslocados por eles, os San e os Cocoi, foram empurrados para o sul. Estes eram caçadores e os Bantus simplesmente agricultores. Pequenos grupos Sans sobreviveram no deserto de Kalahari, deixando-nos nas covas o testemunho da forma de vida dos seus antepassados. O gado bovino sempre foi um símbolo de riqueza e bem-estar na África e ainda o continua sendo na atualidade. Os Maasai, que vivem no sul de Quênia e ao norte da Tanzânia, medem a riqueza em termos de gado e de filhos, embora o dinheiro também tenha os seus usos. No entanto, este ainda continua carecendo relativamente de importância numa sociedade tão desarraigada. Os Maasai vivem a sua vida centrada no seu gado, convencidos de que todo o gado da terra lhes pertence e de que Deus o pôs nela para satisfazer as suas necessidades. Nós podemos ter a tentação de ver a história do continente em termos de decadência de estados e impérios, porém isso é só uma parte da verdade. Existe outro ângulo na história da África, que ainda se pode ver hoje na forma de vida dos povos nômades. Não obstante, infelizmente, os nômades não têm lugar no crescimento da África, buscando ser cada vez mais próspera e eficiente. E muitos governos estão seguindo umas políticas que em breve erradicarão a sua forma de vida. Mas enquanto continuarem existindo, proporcionarão uma rara visão de um passado muito distante.
todos os anos as chuvas convertem os pântanos num mar interior tão grande como a Inglaterra. Aqui o povo Binca continua com um estilo de vida desenvolvido há muitas gerações. Durante as inundações, os Bincas retiram-se com o seu gado para uns terrenos mais altos, regressando no começo da estação seca. Os visitantes dos Bincas nos finais do século XIX ficaram muito surpreendidos pelo que parecia uma ausência completa de um sistema social regulado. Onde estavam os reis, as cortes e os governos? Os governantes coloniais britânicos chegaram inclusive a contratar antropólogos numa tentativa de encontrar uns líderes naturais que pudessem converter-se em funcionários locais. Os antropólogos confirmaram o fato de os Bincas não reconhecerem nenhum líder. Em vez disso, o bud, ou campo de gado, forma o núcleo da sociedade Binca e qualquer indivíduo dentro da sua sociedade compreende instintivamente o papel que deve desempenhar. A ordem social não se impõe de cima para baixo, mas de dentro para fora. E o próprio fato de, até agora, uma forma de vida tão precária ter sobrevivido tanto tempo, num ambiente físico tão hostil como o dos pântanos de Suf, com as suas inundações, os seus insetos e as suas doenças, é a prova real da força do modelo da sociedade Binca. Como há tão pouco escrito sobre a história da África, ela deve ser reconstruída de outra maneira. Todos os anos, as jovens de um país próximo da ponta sudeste da África participam numa dança cerimonial, na qual doam simbolicamente bambus para construir a casa da rainha-mãe. Examinando as tradições das suas comunidades rurais, como esta dança anual dos bambus, os antropólogos podem começar a compreender algo da sua história. Mas também os arqueólogos devem escalar as terras da África para conhecer o seu passado. Os exploradores mais antigos revelaram algumas verdades sobre a África que outros que vieram depois não viram. Em 1498, Vasco da Gama e os seus homens desembarcaram na costa oriental da África, onde encontraram grandes cidades de pedra, cujos habitantes sabiam tanto de mapas e de bússolas como os próprios portugueses. Os europeus que vieram depois não compreenderam o continente nem quiseram compreendê-lo. Eles criaram o mito da África tenebrosa, terra incógnita, a tumba do homem branco e a África não escarpária aos efeitos destruidores do seu contato forçado com os europeus. Muitos dos seus povos sofreram o abuso do comércio de escravos, que prosseguiu durante mais de 300 anos. Mais tarde, quando os estados europeus repartiram o continente entre eles, criaram umas possessões coloniais que ignoraram todas as divisões naturais históricas de raça, religião, língua e cultura. Fizeram tudo quanto puderam para eliminar totalmente o antigo modelo de vida africana. E o fato de terem fracassado na sua tentativa é a prova do poder e da flexibilidade deste extraordinário continente e um testemunho para os seus vários povos. Thank you.